Reuniãozinha formal lá. Caralho, você lá viu pra... o motoboy? Não, desculpa. Tô muito chapado. Caralho, moleque. Tinha percebido. Caralho, moleque chatão, mano. Tinha um balo meu blank. Não paguei mesmo, fui embora mesmo. Não, mas eu acho que esse bagulho de não pagar aí do Cid, não sei não, mano. Eu não lembro disso não, eu lembro que eu comi. Mas também o dinheiro não saiu do meu bolso não, que eu não tinha. Eu tava de penetra em São Paulo. Bom, tu penetrou, com certeza. Caralho, como é que tu foi embora sem pagar? Não faz sentido não, essa porra. Não, já tinha... Alguém pagou essa porra. Alguém pagou, porque eu acho que tinha um mano. Eu acho que o pai dele era dono do Café Pimpinela. Caralho. Ele tava nesse U-Pix, ele sentou com nós lá e falou, posso ficar com vocês? Eu lembro dele até hoje, mano. Acho que é Rafael o nome dele. Ele casou até com acho que a Thalia do Big Brother, uma parada assim. Não sei se era o Café Pimpinela tudo, mas o mano era rico. E ele sentou lá do meu lado e ficou lá comigo lá. E eu, pô, troco ideia com todo mundo, não quero saber. Troquei ideia pra caralho. Quando eu fui ver, o cara era milionário. O cara falou, ei, viado, vamos dar um rolê em São Paulo. Eu falei, bora. Oh, mas eu não posso entrar na balada não, eu tenho 15 anos, viado. Ele falou, quero... Não, meu pai é rico, eu sou pica, eu conheço todo mundo e pá. Desse jeito que ele falou? Desse jeito, eu acho que se foi. Se eu fosse também. Ele, eu tinha falado. Se eu fosse ele, eu tinha falado. Eu sou foda. Eu sou foda. Eu sou um cara interessante. Não, mas só que o mano tava tipo aleatóriozão na balada, viado. Lá no nesse U-Pix lá. Tava aleatóriozão ele. Aí ele me levou pra várias baladas, viado, aqui em São Paulo. Love Story. Eu entrei na Love Story, mano. Pô, eu sei que eu bebi uma parada lá, velho. Na hora de pagar, eu acho que era... Pô, a conta deu muito cara, mano. Eu falei, ainda bem que tu é rico, hein? Porque se fosse eu ia lavar a Love Story, velho. Sei que... Aí ele me levou na Love Story, ele me levou nos dois puteiros. Aí o carro bateu. Caralho! Eu descobri que ele era rico assim, ó. Porque eu não sabia que ele era rico. Eu só tava indo. Se ele me sequestrasse, ia me comer e me fuder, mano. Eu nem sabia. Porque o cara... Vamos dar rolê? Eu falei, vamos! Só tinha bacana no bagulho, né, mano? Lá no Rio que não pode ir com todo mundo. Se for com todo mundo, não dá pra ir. O cara tinha a carpinta de bacana, pá, fomos... Ih, o cara me levou pra viver em São Paulo. Vivi, mané. Comi até uma piranha sem pagar. Aí o cara bateu, batemos com o carro, descobri que era rico assim. Bateu o carro, aí, porra, Vitinho, batemos. Falei, caralho, que merda, hein? Eu tava bêbado, porque com 15 anos eu já bebia pra caralho. Eu bebia mais do que hoje. Aí ele falou... Relaxa, vou mandar meu outro motorista vir aqui. Aí ligou, veio com outro motorista, puf, pegou a gente. Falei, caralho, tu é rico, hein, viado? Ele, não, mano. É porque meu pai é dono do Café Pimpinela, ele faleceu, vim aqui. Eu não moro aqui no Brasil, não, só vim pro Brasil pra pegar os... Recolher a herança e tal. Uhum. E voltar pra lá, mas gostei de você, mano. Vamos dar um rolê.